Nas gringas e o que tem de música em inglês aí que é super bombado hoje em dia nas rádios. Então eu trouxe pra vocês essas músicas que eu também gosto e que são o top 5 da lista de melhores músicas gringas. E eu espero que vocês gostem. Então a primeira música é One Dance de Drake. A música número 2 é Work From Home de Fifth Harmony. I worry about nothing. I am wearing that nada. I'm sitting pretty impatient, but I know you got it. E a terceira música da nossa playlist é Closer de Chainsmoker. Before I met you, I drink too much and that's an issue, but I'm okay. E a quarta música, mas não a menos importante, é Let Me Love You de Justin Bieber. Don't you give up? Música da playlist gringa que eu tô gostando muito. Agora, nossa última viagem, que eu fiz até um vlog pra vocês, eu ouvi direto essa música até lá, que é Sidekick de Darwin. We could always gain them designer things, Versace, Prada, Rolex or Mercedes Benz. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip. Então é isso, gente. Deu até calor aqui com essas músicas. Eu aqui tirei boné, tirei tudo. E eu espero que vocês tenham gostado da playlist. E é isso, se vocês gostaram do vídeo, não deixe de curtir muito ele, que daí eu vou saber que vocês gostaram e aprovaram. E eu vou gravar muito mais vídeo de playlist das músicas que eu gosto, tá? E claro que se você não é inscrito no canal ainda, eu peço que vocês vão aqui embaixo naquele botãozinho de inscrever-se e apertem ali, apertem no sininho do lado pra receber notificações aqui do canal também. E caso você não me siga em nenhuma das redes sociais, é só ir aqui no bloco de informações, que tem um link de todas, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!